Eles pediram que eu fosse toda terça-feira, mas da última vez que eu fui, a assessora permitiu que não fosse tão frequente devido à dificuldade, né? Porque é difícil o transporte. Eu já peguei Covid dentro do ônibus, então, para amenizar aí esse risco e tudo mais, que eu não precisava ir toda terça-feira, mas hoje é a segunda terça-feira, aliás, é a primeira terça-feira de maio que eu tô indo, tá? Até daqui a pouco a gente vai estar filmando, ó, o cabelo voando. A gente vai estar filmando aí, que é bom, né? Interessante. Cheguei na Praça da Vida, tô esperando o segundo ônibus, vamos ver. Vamos ver como é que vai ser esse segundo ônibus. É só a ida, gente, para a Defensoria Pública do Estado de Goiás, lá no Parque Los Angeles, ó. A volta é abençoada. Defensoria Pública e não consigo atendimento. Tô com uma super pressa. Por isso a gente tá filmando assim, meio rapidinho. Então, bora atravessar esse viaduto. A única maneira de atravessar aqui. Não tem outra forma. Homenagem ao viaduto. Vambora descer. Vou descer pela rampa hoje. Melhor. O dia tá lindo. Olha só. O dia lindo. Um pouco apressado por causa da hora. Descemos do viaduto a caminho da Defensoria Pública. Vamos embora agora atravessar essas pistas aqui, ó. Ainda bem que tá pouco movimento.
Aqui é uma região bonita de Goiânia, viu, gente? Bora correntinha atravessar. Essa pista está mais movimentada. Aí, terminando o trieirinho aqui que nós pegamos para poder atravessar, vamos agora lá para a pista para pegar em direção à Defensoria Pública do Estado de Goiás. Ó, isso aqui tem muita árvore, não tem muita gente, mas tem muitas árvores. Andar depressa porque é luz do dia, mas eu tenho muito medo. Muita árvore. Né? Tem que se cuidar. Bora caminhando já para a avenida. Ah, é tudo muito bonito aqui, muita natureza, céu azul, tá um dia lindo, lindo. Tá muito bonito o dia. E a gente segue. Terminando já a travessia de todo esse trecho, ó. Vocês estão vendo aí. Agora vamos atravessar essa avenida. Andar mais... aí um bom trecho. Não tem como o ônibus chegar lá. Para poder estar no prédio. No Fórum Civil, na Defensoria... do Estado de Goiás. Defensoria Pública do Estado de Goiás. Aproveitar, atravessar aqui, bem correndinho, tem que ser, né, gente? Hoje em dia tá em risco até atravessar a rua. Como eu disse, dia lindo, gente. Oh, coisa boa. Deus é bom, né? Com tanta tribulação, com tanta correria, com tanta pressa. Deus dá um dia desse para poder distrair tantas preocupações, amenizar muito sofrimento por aí pelos nossos irmãos lá do sul do Brasil. Meu Deus, coloque as mãos sobre o sul do Brasil e abençoe para que a situação possa ser revertida. Muitas pessoas mortas, crianças, bebês, gente. É como se fosse um campo de guerra. Né? A gente tem que estar orando e pedindo, não só por nós, mas pelas pessoas do Brasil e do mundo. Porque é lastimável essa quebra do ciclo vital, dessa cadeia, né, familiar. Os pais enterram os filhos. E, na verdade, os bebês estão sendo enterrados pelos pais, pelos avós e tios. É uma condição desumana. Uma descida final, gente. Quase lá. Goiânia tá bem policiada. Viu? O carrinho da PM já tá lá na frente. Por onde eu passei na trajetória de ônibus até aqui, ó. Graças a Deus tem uma viatura da Polícia Militar, viu? Então, de parabéns, o governo, o Estado está de parabéns, a Polícia Militar. É uma condução bem organizada de policiamento. Eu sei que tem aí as suas falhas. Também é impossível uma população como a do Estado de Goiás, Goiânia, ser atendida plenamente com o número de soldados, de militares, né? Necessidade de concurso é assim... gritante para aumento de efetivo, mas na São Goiânia não, nos interiores também, viu? Precisa de efetivo, aumentar efetivo, armamento, munição, standards de treinamento. Poxa, o cara tá na ativa há 10 anos, quem falou que ele não tem que treinar? Ele tem que treinar. E para ele ter
treinar, ele tem que ter a munição e tem que ter o estander, né? A polícia nem tem como fazer uma programação exata devido a essas questões. São Paulo também, viu? Pesquisei, falei com eles lá no 7º Batalhão de Sorocaba e é um problema gritante. Não tem estándares para treinamento, né? Eles necessitam do treinamento, da munição suficiente, porque eles colocam a vida em risco, né, gente? Então é isso. Já estamos chegando na Defensoria Pública do Estado de Goiás. É o percurso que eu tenho que fazer para acompanhar uma ação de inventário. Vamos continuar filmando, porque acho interessante que outras regiões conheçam, né, esses lugares, que são lugares que ninguém vem para filmar, ninguém vem para colocar no YouTube, porque normalmente, gente, não gera likes, viu? O meu canal tem bastante trabalho assim, mas é um canal que ainda está bem fraco de inscritos e bem fraco de like. Quem puder dar uma força aí e dar um like, dar um comentário, fazer um comentário que possa incentivar o nosso trabalho, eu vou ficar grata, porque é um trabalho de comunicação social. Não tem parceria e nem tem patrocínio. Como eu falei, olha lá, tinha uma viatura descendo, tem outra por aqui, né, dando cobertura. É importante o trabalho da Polícia Militar em todo o Brasil. Então, esse aqui, ó, gentilmente, qual é seu nome? Jean. De Goiânia? Goiânia. Solteiro ou casado? Solteiro. E, gente, aí, meninas, obrigada, Jean. Obrigado. Desculpa a brincadeira aí, provavelmente. Então, vamos lá, gente. Vamos filmar um pouquinho aqui, ó. Toda, gente, quem quiser se inscrever nessa feirinha, é só vir aqui. Tá? É uma vez por mês, você já chega com a banquinha. Você paga um determinado valor, tem que ver se para o que você vende oferece é possível, se tem espaço, né, para o seu produto. Então, olha, aqui nós temos todo tipo, quase todo tipo de produto, né? Perfumarias, cosmetologia. Olha, tem um aquário, nós temos aquário, gente, olha isso. Pode filmar? Obrigada, gente, olha que coisa mais linda. O número de contato, senhor? 996099843. Goiânia? Goiânia. Seu nome? Eleina ou Ney? É o seu Neyla. Gente, é artista mesmo. Obrigada. E olha, gente, olha aqui. Que coisa mais linda. Poderia falar o valor, assim, de, essa aqui informar essa fonte com vaso, por exemplo. As cascatas são R$700. Uhum. Unidade. Certo. Tudo, às vezes, em porcelana. Tá? Tudo qualidade. Não perde a forma. Gente, olha que coisa mais linda. Olha aqui. Muito criativo, muito maravilhoso. Esse aquário, R$1.200 com pé de maca.
completa, a gente entrega na residência. Se a pessoa tiver preferência pelo conteúdo a ser colocado no fundo do aquário, por exemplo, o senhor tem variedades assim para ofertar? Não. Sempre é as minhas peças únicas. Peça única. Tudo personalizado, exatamente. Bacana, chiquérrimo. Pode ter 5 peças em casa e ver que não é o mesmo artista. Certo, eu lhe agradeço muito a atenção. Eu nunca havia, sempre estou filmando Goiânia, tudo em Goiânia. Eu nunca havia visto realmente nada assim, com tanta criatividade e beleza, né? Muito obrigado. Muito lindo. São peças diferenciadas. O senhor está de parabéns. Tá. Muito obrigada. Obrigado, gente, prazer. Esse é o artista, viu? Obrigada pela atenção. Gente, aqui na feirinha vocês encontram olhos, olhoszinho. Pode filmar, né? Pode comprar também. Olha os olhos, tem um clube das vantagens, modernos, essenciais, promocionais, tem um catálogo. Olha, que bacana. Tem difusor. Então, difusor aromático e toda terça-feira, não, é uma vez por mês, não é? Olha só. Muita coisa em oferta. Gente, e o contato é? Mirela. Mirela da Mata, Instagram. Telefone. 629-8255-813. Só para essa finalidade. Se achou bonita, não é para essa outra finalidade. Obrigada, Mirela. Boas vendas. Venho na linha. Claro. Muito obrigada por sua atenção. Gente, bijuterias, bastante bijuterias. Quer dar o seu nome e seu contato? Sim. Marilene. Dona Marilene. Meu contato é 629-9436-4114. E a gente tem prendedor, xuxinha, tiara, bijuterias, né? Tem os parzinhos, tem os de adulto. De tudo a gente tem um pouquinho, adulto e infantil, pulseirinha para criança. Gente, ó, tem variedade. É aqui, terça-feira, na uma vez próxima Defensoria Pública, no Parque Los Angeles. Eu vou colocar o endereço. Mês, a gente... Aqui está é aqui. A Rua Olinda. Rua Olinda. É, então, Rua Olinda, aqui, ó, no prédio da Defensoria Pública, tá? No Parque Los Angeles. Fórum Civil. Obrigada, viu? Obrigada, foi um prazer. Eu. Então, gente, é aqui. Praça da alimentação, aqui tem as banquinhas de alimentação com produtos diversos, ali tem as bancas que tem vestuário, todo tipo de produto. Então vejam só, tá ventando, Goiânia tá ventando, esse vento se atingir o sul, se vier do sul, eu acho que tá vindo até do sul. É a salvação, é a única solução para aquelas enchentes lá. Então, desvio de águas e condução de águas para escoamento, entendeu? Para parar com os alagamentos nas cidades. Segundo os especialistas, né, gente? A gente passa o que a gente ouve de fonte confiável. É isso. Agora é voltar para a Trindade. Já passei pelo atendimento na Defensoria Pública, né? Estou acompanhando uma ação de inventário. Então a gente agora vai voltar para a Trindade. Vamos filmar depois um pouquinho. Eu nunca filmei a descida aqui, ó. Vou filmar agora descendo. Filmar agora a gente descendo aqui, ó. Ali é o fórum, ó, o prédio do Fórum Civil. Eu, quando venho aqui, eu vou ali atrás da feirinha, lá na frente, onde é a Defensoria Pública do Estado de Goiás. Agora a gente vai encarar, olha que dia mais lindo. A gente vai encarar agora um ponto de ônibus para ir lá para a Praça da Bíblia. Na Praça da Bíblia a gente pega outro ônibus para ir, para voltar para o município de Trindade, Goiás. É um percurso um pouco longo, né? Quando os ônibus estão possíveis da gente ir sentado, beleza. Quando não... O jeito é em pé, tô aqui com cuidadinho descendo os degraus da escada. Ó, a polícia militar sempre aí presente. Ah, tá aqui.
uma viatura aqui, outra viatura lá na frente, olha. Bom demais, né? Vou aproveitar o sinal verde para poder atravessar. Aqui tem uma zona comercial pequena, mas até legal, viu? No início do processo, a gente vinha para cá, era o dia. Então, a gente se alimentava por aqui. Não vinha sozinha, eu vinha com os dois filhos. Então, eram três aqui, né, para esperar o atendimento. Isso começou em 2021. Eu passava pelo menos 3 dias na semana falando com atendimento pelo WhatsApp, entregando documentos, buscando documentos com a Defensoria Pública lá do Marista. Depois passou para essa defensoria, que para nós é mais longe, mas o que a gente quer, gente, longe ou perto, de toda forma é dificultoso. O que a gente quer resolver esse processo, que a gente quer ir embora do estado de Goiás, né? Nós temos a nossa vida e nós queremos ir embora. Ou vamos voltar definitivamente para São Paulo, que é o mais viável e possível, ou os meus filhos falam no sul. Vamos ver o que que Deus tem para preparar aí para nós, preparado para nós, e a gente vai seguir o nosso caminho, né? Gente, aqui já chegamos, vindo da Defensoria Pública do Fórum Cívico de Goiânia. Estamos aqui no terminal chamado Terminal da Bíblia, Praça da Bíblia, tá? Goiânia, Goiás. Vamos voltar para Trindade, esperando o ônibus que nos leve até Trindade de volta. É um longo percurso, graças a Deus desse horário não tá tão cheio assim, né? Porque costuma lotar isso aqui, principalmente ali no horário, no final do horário comercial, 18 e pouco, 18h30. Aí, gente, acabei de chegar em Trindade. Já está anoitecendo, ó, mais de 18 horas. Olha só, a gente está descendo. Nossa, que tanto de caixa! O pessoal da reciclagem, da coleta, hoje vai fazer uma farra aqui, ó. Muita reciclagem. Olha só que tanto de coisa. Então, gente, olha só. Já é noite, estamos chegando agora da Defensoria Pública de Goiânia, hoje é 7 de maio de 2023. Olha, aqui tá ventando bastante em Trindade, tá vindo um vento bem friozinho. Boa tarde. Subindo aqui pela Avenida B. Essa é a Avenida B. Eu não decorei ainda o nome das ruas, não, apesar de estar sempre filmando, fotografando. Gente, eu já bati nessa igreja aqui, ó. Vejo o carro aqui na porta, mas essa igreja nunca, acho que não está funcionando mais. Eu vim, que eu frequentava uma igreja em São Paulo. Ó, é a igreja presbiteriana, eu frequentava, mas só que aqui eu nunca vi essa igreja aberta. Essa é a verdade. Já estive aí umas 2, 3 vezes. E vizinhos não sabem informar e os carros da porta são carros de outras pessoas. Vamos continuar aqui.
a nossa chegada em Trindade da Defensoria. Eu sempre filmei as rodovias, mas nunca filmei a minha chegada aqui na cidade, depois que eu desço do ônibus. Ó, gente, não dá nem pra fazer pedido, não tem nenhuma estrela no céu ainda, ó. Vendo? Quando surgir a primeira estrela no céu, você passa por pensamento um pedido. Se você não tiver seus pensamentos decodificados nesse sistema psicotrônico, obviamente ninguém vai ouvir seus pensamentos, né? Então você vai ter o seu pedido atendido. Era assim que era quando eu era criança e jovem também. Hoje a tecnologia mudou, né? Tanta coisa. Tem muita coisa que é substituível. Tem gente que acredita. Eu não acredito em substituir sentimentos, sonhos e pessoas. Bora, ainda falta caminhada, gente. Ó, chegamos agora à praça, onde era a Prefeitura Municipal de Trindade. Vamos continuar nossa caminhada. É a nossa volta da Defensoria Pública do Estado de Goiás nessa terça-feira, em 7 de maio de 2024. Novidades são as mesinhas agora na praça, ó. Essas são novas. Eu acredito que seja da sorveteria que está ampliando um pouco para as festas de Trindade, para a festa de Trindade, aliás. Nós temos aí a festa de Trindade, está aproximando a data da festa. O pessoal já está se preparando. Todas essas calçadas aqui, ó, todas elas são alugadas, às vezes as lojas também, por esse recurso de tempo. Só que a festa nunca fica uma semana. A festa, ela dura mais que isso, eles ficam ainda mais outra semana. Então eu diria 15 dias. 15 dias. E Romaria, gente, não vou dizer que não. Tem pessoas cumprindo promessa, fazendo promessa o ano inteiro. Eles vêm para essas igrejas ou fazer a promessa ou cumprir a promessa feita. Essa é a Rua do Beijo. Ainda sou contra esse tipo de iluminação nas cidades, principalmente interioranas. Eu gosto da iluminação branca. Eu não gosto dessa luz amarela, que inclusive nas rodovias já foi comprovado cientificamente que elas confundem a visão do motorista, independente da necessidade do uso de óculos, e pode promover acidentes. Sim, eu não gosto de lâmpadas amarelas, eu gosto das antigas, as lâmpadas brancas. Olha só, poderia estar mais claro aqui, né? Assim é a cidade toda. Chegamos agora na igrejinha da antiga matriz, Divino Pai Eterno. Chegando em casa, gente, não desisto não. Que é essa nossa caminhada, nossa trajetória
às terças-feiras, no atendimento da Defensoria Pública do Estado de Goiás. Olha que céu! Olha que bacana! Esse horário já é mais movimentado, o pessoal está fechando as lojas, está saindo do trabalho. Vamos atravessar a igreja para eu chegar em casa. Ah, acendeu a luz aqui, obrigada! Ai, ai, hoje eu estou me sentindo homenageada, viu? Primeiro a música e agora a luz. Eu gosto aqui, viu? Gosto aqui. Aqui é uma boa cidade, cidadezinha, mas... Nós vamos deixar o estado de... Gente, olha que visão maravilhosa. Olha que coisa mais linda. Olha, aqui não só o canto dos pássaros, mas esse pôr de sol, esse contraste aqui, essa luz da tarde na igreja, deixa assim a paisagem muito, muito bonita.